gente, seguinte, mais um Jornal Nacional no ar, mais uma semana começando, temos aí a semana toda pela frente pra comentar aí os tiros, as porradas e as bombas. Oi, eu sou o Luiz e você tá no canal Aquele Fã, já se inscreve se não é inscrito, ativa as notificações pra ficar sabendo quando tem outros vídeos. E ó, Jornal Nacional acontece de segunda a sexta-feira. Tem gente que ainda não se tocou disso. Mas aos sábados, pra você que é membro, tá vendo esse botão aí de membro? Né? Esse botão de membro vale pra isso. Você que é membro aqui do canal, todos os sábados à noite nós temos uma edição especial exclusiva pros membros do Jornal Nacional. Então, entra aí agora, vai ser membro e aproveita isso. Se você não me segue também nas redes sociais, né, já é uma ótima hora também para tudo. E vai lá no meu Twitter e no meu Instagram pra me seguir. Inclusive, se você gosta do Nile, tá rolando promoção lá no meu Instagram com Eco Bag, CD, pôster, tudo do Nile, então corre lá. E eu já quero começar o jornal de hoje falando sobre o iHeart, né, Music Awards, que aconteceu ontem. Muita gente perguntando, Luiz, por que você não fez, Luiz, um vídeo só pra isso? Luiz, por que você não fez cobertura ontem sobre a premiação? Gente, pasme, tava bem morninha. Tudo bem que teve Sean, né, teve 5 Seconds of Summer, teve algumas pessoas legais. O que eu tô dizendo é que, tipo, não movimentou muito, né? Então, quando não tava passando na televisão também, aí tava dependendo da minha internet, eu já tava também com sono, preferi dormir. Preferi, não vou mentir. Mas, quando eu acordei, né, fiquei sedento aí, porque amei a apresentação do Sean, né? As apresentações, pasmem, que Sean não vai... Ah, não vou fazer uma apresentação. Vou fazer duas, três, vou entrar, vou ser o dono da festa. Que foi o que Sean fez ontem. E aí tava um bolinho, né, como sempre, não tem como a gente dizer que não. E também ainda apareceu aí com um marshmallow, né, como se fosse marshmallow. Quer dizer, Sean, você é o marshmallow que eu quero comer. Os meninos da 5 Seconds of Summer também marcaram presença, que ela não tava maravilhoso, mas isso também não é novidade, choca zero pessoas, e os outros meninos também. Inclusive, ontem 5 Seconds of Summer deu uma trollada na gente, né? Postou aí o vídeo de Valentine, né, como se fosse clipe, tá, porque eu não aceito que aquilo foi clipe, e não teve nada, só teve o quê? Esqueleto e uma partezinha deles, esqueleto e uma partezinha dele, foi 3 minutos e pouco disso, quer dizer, 5 Seconds of Summer, que marmota de sacanagem é essa? Porque assim, num teaser, com 10 segundos, eu até aguento esses esqueletos, agora 3, 4 minutos de vídeo com isso, meu amor, pelo amor de Deus, eu dou dislike no vídeo. Mentira que eu não dou não, que, pelo amor de Deus, não pode fazer isso com meus meninos, mas que dá vontade de dar dislike, dá. Mas eu não dei, porque assim, por respeito, né, a meu futuro esposo, quero. Mas que deu vontade, deu. A mão do dislike tremeu. A mão de dizer assim, que bosta é essa, tremeu. Se bem que bosta é essa, eu disse no Twitter. E por falar de mão tremendo, o que é que tá acontecendo com o Cameron, gente? Eu vou até sentar aqui pra conversar com vocês sobre isso. O que é que está acontecendo com o Cameron? Porque já fiz vídeo sobre isso, de Lauren curtindo foto da Camila com a Sino, né, num perfil de Camilizer. E depois descurtindo, achando ela que ninguém tinha tirado print. Ha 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 ha. Lauren, você fuma e tá esperando que a gente fique na marola, né, querida? Não é assim que a banda funciona. Você fuma, você que sente. A gente continua sã e salva aqui, tirando print das coisas. Mas aí, Camila não satisfeita, fez praticamente o mesmo. Camila foi num perfil aí de Cameron Shipper, curtiu aí um negocinho lá da menina, não é verdade? E o perfil da menina todo de Cameron Shipper. Inclusive, o perfil da menina com a foto da Lauren, senhorita
Jaguar, enfim, quer dizer, gente. Você tá querendo me dizer alguma coisa, Camila? Porque assim, se está querendo, você já disse com todas as letras. A Lauren, gente, inclusive, esses dias também curtiu uma foto aí de uma mulher, né, com o sol em cima e a lua embaixo. Quer dizer, se até uma, o moço que trabalha aqui embaixo, o gari que limpa a rua, conhece uma teoria Cameron chamada Sol e Lua. A Lauren não vai conhecer? E aí o interesse de lua, de sol, Camila posta um negócio com a lua, a outra fala que a lua tá em peixe, Camila de peixes. Quer dizer, gente, eu estou sedento só mesmo pra quando se assumir, tá? Mas assim, quando se assumirem mesmo, postarem fotos juntos dizendo, pasme, gente, é tudo real, aí eu vou, né? Meu Deus, como assim? Nunca imaginei. Eu tô passada, chocada. Meu Deus. Jesus! E agora? Tô vindo pela primeira vez. A gente finge surpresa. A gente finge surpresa pra poder também não desmotivar, né, gente? Será que adianta você se arrumar toda, mas quando todo mundo chega perto, sente cheiro de gambá? Por que você se preocupa com o cabelo, se preocupa com a maquiagem, mas quando se trata do seu cheiro, você parece uma imunda? Está na hora de você conhecer o perfume Couro Queimado. Com o perfume Cheiro Queimado, toda vez que você entrar numa sala, as pessoas vão saber que você é uma caminhoneira, uma pocheteira ou até mesmo uma Cameron Shipper. Você está esperando o que, então? Compre agora o seu Couro Queimado. Afinal de contas, para deixar a sua marca, as pessoas precisam sentir de longe o cheiro de couro. E por falar em motivação, nós temos boas motivações para permanecermos vivos até novembro. Porque Little Mix, né, anunciou que o álbum novo sai em novembro. Eu já estou sedento até pelo single que vai lançar antes de novembro, óbvio, né? Que a gente viu no carro. I don't know, man. Eu não sei cantar ainda porque não saiu, mas assim, até quando sair também não vou saber, mas enfim. O ponto não é esse, o ponto que eu estou esperando, Little Mix, estou esperando também Cardi B com Selena Gomez. Quem viu aí Selena Gomez gravando um clipe com Cardi B? Quer dizer, tem música, tem clipe, tem história aí pra contar, né? Quer prêmios? Quer farofa? Vem salvar, Selena. Vem salvar, pelo amor de Deus, o pop, farofa. Vem salvar. E por falar em salvar, né? Como eu já tinha até dito aqui, né? Quando saiu o álbum da Ariana Grande, né? Que veio pra salvar realmente, né? As listas, né? De top 10, top 100. Porque assim, gente, só tem rapper, não é verdade? Então assim, a gente vê, tá? Rap, Ariana. Então assim, a Ariana tá salvando realmente, né, nossos ouvidos desses rappers. Por falar em salvar, hoje vamos salvar o quê? Né? A lambida do dia de hoje tá salvando mentes, tá salvando pessoas, a lambida do dia de hoje. Liam Payne, que lançou até um EP recentemente, já falei sobre aqui em algum jornal, mas o Liam postou essa foto fazendo yoga hoje. Quer dizer, Liam. Eu vou dizer o quê, gente, com uma foto dessa? O que eu posso dizer é lambia. Lambia não, lamberei. Porque essa foto está na lambida do dia. Aff, Luiz, não gostei da lambida do dia de hoje. Esse Liam, esse nosso sem sal. Eu sou imunda! O Liam o quê? O sem sal? Por acaso ele é alguma comida pra estar sem sal, sua ridícula? Se ele fosse uma comida, ele realmente seria sem sal. Porque ele seria um docinho. Vem, Liam, aumentar a minha glicose no sangue. E pras pessoas sensatas e maravilhosas que amam um docinho maravilhoso, vamos lamber com essa música que nós amamos. E aí, bebê, vai chupar ou vai lamber? Vai morder ou vai bater? Me fala, quero saber. E aí, bebê, vai chupar ou vai lamber? Vai morder ou vai bater? É você quem vai dizer. Secador, chapinha, estragam muito o cabelo, não é? Mas agora você pode ter o cabelo dos sonhos. Ampola Pantene 3 minutos milagrosos. A fórmula pró-vitaminas mais concentrada, que repara danos extremos em só 3 minutos. Cabelo mais macio e mais brilhante. Eu descobri. E você? Eu também descobri. Mas agora eu quero saber de vocês, gente, o que, é que vocês acham de tudo isso. Comentem embaixo que eu quero ficar sabendo. E ó, tem vários jornais aí semana passada que você pode não ter assistido. Então clique aí pra assistir. Tem um vídeo especial pra Camilizers, pra gente bater um papo bacana sobre o fandom, sobre a Camila. Enfim, vários vídeos legais aí pra vocês assistirem. Clica aí em algum e vai assistir se não assistiu. A gente se vê no próximo vídeo. Então é isso. Falou. Já vou.